curvaturas dos rios que levam a fertilidade ao sertão. Águas que banham aldeias e matam a sede da população. Águas que caem das pedras, do véu, das cascatas, ronco de trovão, e depois dormem tranquilas no leito dos lares. Algodão, gotas de água da chuva, alegre arco-íris sobre a plantação. Gotas de água da chuva.